A caminhada não foi fácil. As pessoas, quando algo vai dar certo, as pessoas não fazem a diferença e não quer que as outras pessoas façam a diferença. Irmão, ninguém gosta de mim, ninguém é obrigado a gostar. Eu vou bater boca, né? Gastar palavras. Então, eu sou um moleque que eu gosto de provar com trabalho. Não gosto de provar falando. As pessoas têm que ver que a gente faz acontecer. Não precisa falar para acontecer. Deus botou muito no meu coração e as coisas começaram a dar certo na minha vida quando eu comecei a me distanciar de pessoas que não somavam na minha vida. A gente tem que peneirar as pessoas que andam com a gente. Não é todo mundo que abraça a gente que nos ama. E eu sempre tive meu objetivo e segui. Tinha certeza absoluta, acredito muito em Deus, acredito muito nos meus sonhos, que ia dar certo. E a gente está aí como prova disso, isso é maravilhoso. Então tudo que a gente quer muito, uma hora ou outra, ela acontece. Eu sou prova viva disso, dos meus sonhos. Sou prova viva da minha luta. E são poucas pessoas que se agradam com o nosso sucesso. Peneirar. A vida é um jogo de futebol.